Não, o Fox, né? Turê Cassino. Ah, é. Sofia Aika. A terceira. Aika. Aika. Sofia Aika. O Fascista Frito também passa. Fica na Avenida Professor João Fiuza. Parabéns ao povo de Belo Horizonte, muito bem, muito obreiro, muito organizado, muito respeitoso, muito bacana, muito interessante. Esse tipo de evento que dá a gente participar. Por isso que é. Pegou? Aquela hora acho que pegou Siga lá o Fusca do Vinho, Fabiano Cavalar, hein? Domingo, não adianta, esquece as outras, vem pra cá, aqui na bota, bom? Ai, meu Deus, seria bom.